Eu tô aqui pra um vídeo junto com meu irmão. Fala galera, tudo bem com vocês? E hoje eu não sei o que, que eu tô fazendo aqui nesse mapa. Nossa! O que tá chovendo aqui? Ei, nem tampar isso aqui! Eu tô passando frio agora. Vem, eu digo. Deixa eu clicar alguma coisa pra você. Ele joga flecha! Vem, eu digo. Agora. Uau, gente. Eu não sei como passar esse pacote. Não, tá. E você? Ah! Gente, vocês viram isso? Gente, eu encostei no fogo, ó. Morre de uma vez. Isso aqui, isso aqui. Morreu. Ela errou. Tá, vou entrar, gente. Não vale TP, tá bom? Eu tô com fome. Eu? Uhum. Que você tá pulando aí? Eu nem tenho vida. Eu tô no criativo? É sério? Não. Por que não tá aparecendo minhas vidas? Não sei. Ah, porque você não tem vida. Se você já encosta lá, você já morre. Ah, entendi. E se eu me jogar daqui, será que eu morro? Senão eu vou dar barra aqui, ou se eu não morrer. Eu morro, então não dá pra roubar no parkour. Mas isso é aventura. Não, a aventura também não vai adiantar nada. Então deixa pra lá. Para de demorar. Eu quero fazer esse parkour que é uma corrida. Por que, que o nome dele é esse? Olha como ele é. Você tá. Você só matou. Tem. Matou! Um... Você só tem um coração. A gente é muito fraco. Cada canto sobra. Tá bom, parei. Tá, paramos. Tá, vai. 3, 2, 1. Onde que eu tenho aqui, minha mãe? Aqui, ó, pode ir pra cá. Difícil esse parkour. Ei! Não valeu. Acho que tô mesmo doido. Ai, eu encostei no fogo. Vai ser meio difícil passar esse parkour aqui. Ainda bem que tá chovendo. Aí... Não acontece nada. Ei, fogo! Fogo me matou! Não é pra cá, gente. Não é pra cá onde que eu tô indo. Tem certeza? Tem um golpe invisível. Sério? Aham. Uhum. De verdade? Sim, de verdade. Ha! Ha! Morri bem aí. Tem certeza, Diego? Uhum. Não, por aí é assim. Não, é broco invisível. Que... Então, é broco invisível. Broco. Não dá, não dá, não. Falei broco! Então por onde que a gente vai? Sim, pera, tem um caminho por aqui. Ah, aqui, ó! É aí? Não. Ô, minha mãe. Brincadeira, sim. Ai, morri no fogo. Esqueci de pular. Foi uma tragédia, né? Diego, não é pra sair direto, não. Você é pra subir? Achei o lugar. Achou? Ali. Então, aí que eu falei. Calma. Espera. Ah, não dá. Não, a gente morre. Você pisou no fogo, Ju. Não, a gente morre quando vai lá. Você pisou no fogo. Pisei em um. Pisou. Quer ver? Uhum. Ah, não. É, não tem como. Por onde que a gente vai? Calma. Nem me empurra, para. A gente sobrevive se a gente cair ali? Não. Eu morri no fogo, eu não acredito. Por onde que a gente vai? Não sei. Você não como a gente chega ali? Ele achou o lugar, tá? Vamos jogar aqui na lava? Nossa. Não, sério, de brincadeira com a nossa cara. Achei que era ali, mas não é ali, não. Não tem como cair ali, calma. Vou te matar. Obrigada. Eu não te matei. Ah, não. Nossa, que so... Não me bata, Ju. Tá. Onde que a gente vai? Não sei. É, calma, tá meio confuso. Cara, gente, esse... Isso parece impossível. Onde que tem que ir? Calma. Não, Diego. Corre, meu Deus.
morri. Não é pra mim matar. Tá, não vou te matar. Você quer cair ali? Eu não tô tentando cair. Eu tô quem jogou meu fogo? Ah, Diego, você estragou o mapa. Você quer ir? Ah, tudo bem. Deixa vou apagar outro fogo. Não, não faça isso. Vai estragar o mapa. Ah, não, porque eu voltei pra cá. Que pulo. Vou apagar, apaguei. Eu achei que você tinha apagado, ah, desculpa. Ai, já. Onde que tem que ir? Por favor, Diego, não me mata. Tá. É pra cá. Pra cá, deixa eu ver. Tá, beleza. E agora? Calma, tem que refletir onde que é. Gente, eu acho que eu sei onde que é. Vale. Não é ali, né? Ó. Não. Tá. Deixa eu ver. Não consigo pular mais, aqui, gente. E aí, você vai pra cá, pra cá. Cara, tô morrendo várias vezes. No mesmo lugar. Ai, gente, que difícil. Será que não... Diego, será que não tem pular lá ali, ó? Morre? A gente morre, né? Onde que a gente vai? Cara, tipo, eu entendi como que é. A gente tem que... Deixa eu ver. Tá. Olha, mas você vai poder me dar TP, tá? Tá. É meio difícil, só com licença. Tem que bater. Ah, não. Não é ali? Não, Juba. Você tem que, ó. Você tem que pular sem correr e cair ali. Ah! Sem correr. Impossível. Eu entendi! E essa carinha aqui, Diego? Obrigada. Desculpa. Essa cara aqui, ó, de... Estranha. Ele tá sorrindo, hein? Eu vou passar esse perco logo. Na criativa. Eu não morri! Ah, tá. Tô criativa. Não, gente, é impossível. Ele tá falando que ia ser checkpoint! Ah, não. Calma aí, Diego. Eu vou tentar pegar o fogo! Ah, descolocou minha aventura? Não. Diego, acho que eu voltei desde o começo, sabe? Não morre! Não, Diego, você não fez isso. Agora a gente vai passar no sobrevivência, só de raiva. Falei pra você não ir. Só na hora que você falou pra eu não ir, eu já tinha ido. Ui, minha mãe, calma. Será que é ali mesmo? Não é. Não é onde o Diego tá falando. Não sei. Ah! Calma. É que o parkour é difícil. Não, não é ali, calma. Será que tem como aqui? Não. Achei que tinha como pisar ali, mas não deu. Não, me espera, me espera, me espera. Eu falei, me espere, tu não me esperou. Por quê? Porque você é um pamonha. Olha, você me atrapalhou! Eu não atrapalho ninguém nunca. Já me atrapalhou várias vezes. Tu quer? Tu quer tomar? Tu ia apagar o fogo! Não tem como! Você me mata, Ju! Eu não te matei. Me matou sim! Isso não me abala. É claro que você tá no criativo. Você não pare. Vai, vou colocar bem rapidinho. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Vai. 3, 2, 1. Vai. 3, 2, 1. Beleza. Calma aí, deixa eu colocar em sobrevivência, pronto. Diego, calma, calma, me espera. Não, Diego, eu vou ter que dar spawn point aqui, é muito difícil isso. Vamos passar no shift. Diego, calma,
Tem que ir um de cada vez. Ai, meu Deus. Isso não vai ser fácil. É um labirinto de coisa... Tupiqui! Calma, Didi. Lógico! Diego, calma. Eu vou ter que te dar teu pé. Não, não morre ainda! Parabéns. Então, eu te odeio. Ai, meu Deus. Olha como tá ativo. Tá. Nossa! Nossa! Ei, isso não valeu. Tá, pode colocar. Não me bate! Senão eu te bato. Não me bate, não. Tá no fácil. Tá no fácil. E a gente tá perdendo. Você tá no criativo e eu não. Não vale. Tô não. Tá sim, ó. Vou colocar. Ó, vou. Fofofo. Calma. Ah, não, Ju! Eu tô te dando chance, meu filho. Morre! Não, deixa eu te dar TP. Não, não tenta ainda! Seu louco. Talvez os chats não estejam ativados. Ai, meu Deus. Pera aí, eu escrevi errado. Tô no meio. Deve... Ah, esse nome é S. Já falei que esse nome é feio, né? Barra TPS. Pera aqui! Pronto, que é? Acho que você vai ter que dar... Me puxando, né? É puxando junto com a Jujubinha aqui. Sim! Não. Eu não vou passar mais no criativo. Não morra. Chupa! Me espera! Não, mismo. Escrevi errado, bosta. Calma aí. Passei! Mais! Tomara que eu não morro aqui. Minha bundinha tá quente, Digo. Passei! Calma aí que minha bundinha tá quente. Consegui. Espera. Ah, não, parkour! Eu não acredito, volta tudo. Ô, Juba, não é melhor você da barra. Pra barra de spawn point? E barra de spawn point. Calma aí, é spawn point. Deixa eu ver se é assim. Spawn point. Tá, calma aí. Quê? Não. Calma. Spawn. Não sei escrever spawn point. Não sei escrever, Diego. Diego, morre. Nossa, bem na hora que eu te dei, Diego. Calma. Não, por que você me deu? Não te dei. Não deu TP. Nenhum. Deu sim. Corta aqui. Você tá assim. Morre. Por que você... Ah, não, Giovanni. Por que você queria me matar, hein? Eu queria que você morresse pra eu te dar TP, meu filho. Eu vou morrer. Não! Morri, vai, me dá TP, Juba. Me dá TP agora. Me dá TP, Juba.
Me dá TP! Tio, você consegue ainda? Me dá TP! Você consegue ainda, Juba? Me dá TP. Ah, você tá morto. Mas tinha como, Juba? Não, mentira que o Voca não tá dropando. Não dropa. Ah! Pra nos ajudar, eu ia colocar um bloco aqui pra gente conseguir, entendeu? Uhum. Esse parkour é impossível! É impossível! É impossível! Você ia me matar, né? Porque você me matou! Você ia me matar com você. Eu tava vendo um lugar pra gente ir. Ah! Onde que eu tô indo? Eu não consegui, Ale! Calma, não tenta. Eu vou te matar se você tentar. Não dá. Então como que eu consegui? O jogo tá bugado pra você. Não, Juba, eu vou tentar. Não! Se você tentar, eu vou parar de jogar o mundo todo. Tem bloco invisível. Não tem, Juba. Não, não tem, Juba. Vai, pode ir. Consegui! Nossa, gente, eu consegui ser criativo. Uhul! Tá com vida louca. Tá com suficiente sono, gente. Você consegue, né, Ju? Não. Tô falando que não consigo? Essa pegou fogo, bem feito. Parabéns! O que saiu do jogo? Pode querer. Você consegue sim, Ju. Se você tinha conseguido naquela hora, Ju, é só cair. E naquele buraquinho! E era aí. Conseguiu, ainda bem. Ó, agora ficou fácil, né? Yeah. Pelo menos aí. Morreu. Inacreditável. Nossa, a gente não vai conseguir nunca passar esse pergunto. Vai sim! Impossível! Impossível! Ah, não! Alguém me atrapalhou. Caso que travou. Não vale. Cair na porta. Ainda continua sendo corrida. Desculpa, vai ser que... Eu também morri. Eu também morri de novo. Não. Eu não vou te bater. Continua sendo corrida. Tô com medo. É verdade, eu tenho um bloco invisível. Ah, não, tem uma escada invisível. Ju, tem uma escada invisível. Sério? Uhum. Onde? Pode ser só. Cadê? Ah, não tem não. Deixa. Pula, Ju. Pula. Tá, então deixa que eu pulo. Eu sou uma! Eu bati em minha cabeça. Uma bota. Caraca, a mulher conseguiu, mas o homem não. Sim. O homem é estranho. Ah! Não, sério, esse fogo é muito difícil. Eu consegui. E a gente nem tem vida, né? Não, quase eu quebro um bloco do mapa. É porque dá pra ver por aqui pelo bloco do mapa se eu vou morrer. Sério? Não. Sim. Minha pontinha. Tá. Eu vou atrás de tu. Tá. Não. Não. Eu vou te bater, Ju. Não, a gente não pode se bater. Vai, Ju. Tô indo pelo bloco. Eu ainda tô. Pelo bloco. Ai, não. Não. Quase quebra o bloco. Não, pra que você tá indo assim? Eu vou queimar.
susto, uma madeira. É verdade. Eu vou queimar uma madeira. Comigo, tio! Ai, tio! Eu sem querer te ter TP, nossa. Mas olha onde que eu tô. Agora, pra onde que vai? É lá pra cima? Sério? Lá pra cima? Tá, então vai lá. Você sabe que eu voltei desde o começo, né? É verdade. Agora só você me dá TP. Não, então deixa que eu morro, né? Subi a cachoeira de lava. Subi na cachoeira de lava. Caí em cima de você. Você indo pelos blocos é mais legal. Só que. Só que isso não faz sentido. Faz sim. Você gosta de vídeo? Eu não quero nem saber. Você deixou em aventura, né? Não. Deixou sim? Deixei não. Tá em sobrevivência. Então por que não tem como apagar mais o fogo? Ia ser legal se apagasse o fogo. Tá, só aqui. Ah, não! Caraca, você já tá aí? Ah, você usou criativo. Usei não. Não? Onde tem que ir? Bora lá. Ah, não. Não quero ir lá, não. Tive uma ideia. Tu acha ver? Morreu? Ah, não. Ah, tá tudo bem. Eu consigo muito rápido. Tudo bem. Eu consigo, eu tô falando sério. Sem usar criativo. Vai. Corrida, o Diego está ganhando. Eu vou continuar ganhando. Não vale dar TP, hein? Não tô dando TP. Ela tá tão concentrada que eu não tinha lembrado que era corrida. Eu também. Mas antes eu estava ganhando. Agora você está perdendo. Não! Ah, quase encosta a cachoeira de lá. Eu morri. Corre! Ah, não. E agora? Como que eu pulo ali? Eu tenho que apagar esse fogo. Não tem como. Diego, calma. Não, vou ter que te dar TP. Tá bom. Se você morrer, já era. Ah, não, eu consegui. Eu sou incrível. Pelo bem da humanidade. S, seu nome é S, né? Barra TPS. Chup. Vou pular. Barra TPS. Barra TP. S até Juju. E obrigado, Juba, deixa eu pular. Não pula! Não pula. Não, seja bom. Eu vou pular no fogo. Nelson! Eu não acredito que eu fiz isso. Eu não fiz isso, Diego. Eu fiz. Eu fiz isso. Eu não acredito. Você é porra! Tem 23. Quê? Só? Você teria quanto? 53? Não, 30. Com sorteio, eles pegaram 3.300.000 do tanto tempo que a gente. Nona! Não, sério. Eu cheguei lá embaixo. Eu tinha chegado lá embaixo. Por que você me puxou? Porque foi sem querer. Eu não sabia. Foi sem querer. Eu não sabia que eu ia te puxar. Você escreveu de justo propósito. Não foi, não. Agora a gente tava conseguindo passar daqui. Aí, consegui. É, conseguiu. Vocês pegou uma estratégia, né? Eu só fui testar. Eu não peguei estratégia. Pegou sim, no caso que eu faço isso daí.
Vai ficar aí. Eu faço isso. Pera que a gente só tá morrendo agora. Jobo, por que tem o barulho de slime? Porque a gente tá no modo plano. Sério? Sim. Tem que você, Diego? Tô com medo. Ah, não. Não dá TP, não pode. Não! Não! Diego, não tem como eu passar isso daqui. Não, Diego. Eu tô fazendo um centift. Só pra ir rápido mesmo. Me puxa. Tá, só deixa eu passar esse pra poder te puxar. Olha, não tem como confiar. Eu apaguei um fogo. Não pode. Agora volta pra fase vermelha. Agora é melhor você correr. Melhor você correr. Melhor você correr. Tá, parei. Corre, meu Deus. Corre, meu Deus. Ah! Agora é melhor eu correr. Não, vamos parar de se bater, pelo amor de Deus. Para, Diego. Por que você tenta me matar toda hora? Viu? Para de me bater. Quando eu morrer, eu tenho que te bater. Não é obrigatório isso. Não sei. Acerta, Diego! Vai. Só por causa que eu não consegui. Vamos encerrar o vídeo? Vai. Gente, espero que vocês gostem. Seu like no nosso. Se inscreve mais vídeo de parkour, deixe seu like. Se chegar na nossa média de 30 likes, 30 inscritos, quer dizer. Gente, sério mesmo. Tem uma surpresa que eu quero fazer quando chegar a 30 inscritos, que eu não vou contar pra vocês. Então, gente, se despede, Diego. Tchau. E vai, tira aí. O quê? Vai, valeu. Time tem. Valeu. Eu vou tentar pintar. Agora vai. Ah! Diego, acho que eu estraguei o mapa. Por quê? Agora eu não estraguei não, melhorou. Mentira, melhorou não. Tá, gente, valeu.